Fala galera, seguimos aqui nesse dia triste. Hoje é o último dia da BGS 2023. A feira foi top, foi incrível. E você perdeu muita coisa. E a chance de ver isso aqui, que está a maior perfeição do mundo. Galera, estamos aqui com a Mariana e com a Larissa. Meninas, que honra receber você no canal e sejam bem-vindas. Muito obrigada. Obrigada pelo convite, obrigada pelo elogio. Como que está sendo para vocês fazer parte desse evento aqui? É a primeira vez que eu estou fazendo cosplay, então para mim eu ainda estou conhecendo e está sendo incrível por enquanto. É a sua primeira vez de cosplay? Primeira vez. Acertou em cheio, mulher. Caramba! Ela que me induziu. Como é que é? Ela que me induziu. Ah, a amiga que induziu. Boa, foi. Boa. Boa, toca aqui. Toca aqui. Mandou bem, mandou bem. Mandou bem. Então quer dizer que você já trabalha como cosplay já tem um tempo? Não trabalho há tanto tempo assim. A primeira vez que eu fiz foi na BGS do ano passado, Lara Croft, e agora estreia a menina esse ano também. Lara Croft? Aham. Uhum. Outro nível. Foi difícil pra convencer a amiga a entrar foi, no meio também? Foi, mas eu consegui. Qual que era o medo dela? Não sei dizer qual que era o medo dela, mas tão bonita que ela, acho que não... Parece que nasceu já com... Já vestida aqui, porque tem, cara, tá linda. É parecidíssima. Tá muito perfeita. Muito perfeita, de verdade. Vocês estão conseguindo andar na feira? Agora que tá um pouco vazio, tá meio ok, né? Depois, quando começar a encher, que vai ficar mais difícil de andar. Mas tá legal ainda. Ainda tá um ambiente que tá fácil de caminhar aqui, pra ver as coisas. Pra você, como é que tá sendo essa experiência aqui no BGS? Ah, eu tô gostando. O pessoal tá pedindo bastante pra tirar foto. Por enquanto, tá gostando. Vai continuar? Será que agora vai surgir outros trabalhos como cosplay? É, vamos ver. Ela falou agora que se ela gostar, ela vai continuar como cosplay. Se? Será que tem um sim aqui? Espero que sim. Eu acho que não tem sim, não. Eu acho que já gostou, viu? Espero passar tudo comigo várias vezes. Tem que fazer. Tem que fazer, porque vocês duas estão perfeitas. Obrigada. Vocês estão maravilhosas. Pra mim, ó, eu já vi outras personagens, de todas que eu vi, vocês são as que estão mais parecidas. Obrigada. Eu acho que tudo tá tudo combinando de verdade. Pra galera seguir vocês, como é que faz? Não entendi, desculpa. Pra galera poder seguir vocês nas redes sociais. Ah, o meu arroba no Insta é _ Mari Marco, Mari com Y. Siga a Mari aí, seu Instagram. _ Larissa Olive. Sigam as meninas aí, contratem para os seus eventos, que agora alguém vai virar cosplay também. Não vai correr mais da minha, é um caminho sem volta. Vamos ver. É um caminho sem volta. Pode ter certeza que é um caminho sem volta. Meninas, pela entrevista, parabéns pelo trabalho, que se continue no caminho. Que Deus abençoe o que precisar contar comigo, viu? Muito obrigada, de coração. Tamo junto. Sigam as meninas aí e daqui a pouco a gente vai com mais entrevistas. Valeu!